Loft pra vocês, a loja mais linda de Porto Alegre de decoração. O que que temos hoje, André? Muita coisa linda, né? Vamos começar por aqui? Vamos. Eu acho que a gente pode começar por esse abacaxi. O abacaxi. Não, olhem aqui, olha que lindo, que gente. Pera, ele aí, não cai, fica é só dentro. Pilha que fica guardadinho. Olha aqui, trás. Ó. Não, olha que máximo. Isso aqui dá pra fazer sob encomenda, não é, André? Dá, dá pra letras. Fazer. Coração, cactos. A gente tem uma tabelinha de cores, tá, atualizada. A pessoa vem aqui, escolhe o modelo, a cor e a gente manda fazer. Imagina tu dar a inicial da letra de uma pessoa, né? Bom, vamos ir pra essa mesinha aqui. Que a gente vai mostrar um monte desses aqui. Olha que gracinha isso aqui, né? Isso aqui é uma obra de arte, cara. Ai, é lindo. Luxo, do Marcos Vandrade, ó. Ele lindo. É todo feito em mármore. É uma peça que tu pode usar como porta-lápis. Ou plantar um cactus natural, ou até, de verdade, botar uma vela, uma velinha, né? Usar como ou até vegetal. Ele mesmo, que ele sozinho. É uma peça que já se diz muito, né? Essa mesinha aqui, gente, é uma mesinha romântica pro Dia dos Namorados. Eu acharia muito legal ganhar um presente desses, assim, ó. Maravilhoso. Pra colocar todos os momentos, não é? De cada dia, pra celebrar mesmo. De cada dia, né? As lembrancinhas, coisinhas. São de coisas viagem. Que com o tempo, quando a gente começa a namorar, a gente não se dá conta, mas com o tempo essas coisas se perdem, né, André? E tu ter guardado é tão legal, né? E a gente tem que manter essas tradições. Com e certeza. Fazer a diferença. Pois é, vamos pra onde vamos agora? Vamos lá que eu vou te mostrar. Olha, chegaram esses cactos lindos, esse jardim de cactos, que agora lindo. Tá super moderno. Nesses vidros maravilhosos. Eles são naturais? São naturais. Ah, isso é legal também, isso é um bom presente. Recebemos, olha ele ó, de novo. Tem aqui de novo, ele tem uma coleção que nós vamos mostrar daqui a pouco. Tá, e esses móveiszinhos, os móveis são muito bem charmosos. Bem contemporâneos, é, né? Mas eles têm uma pegadinha retrô, né? Os tem. Pés palitos, né? Isso aqui é uma criação da Kelly, a gente da loja criou esses móveis e a gente trouxe essas cores bem bacanas. Eu não acredito que além de tudo, a Kel tem essa qualidade. Gente, isso aí. Não, e a Kel, além de linda, de querida, de simpática, uma tudo de bom, maravilhosa, né? Ainda tem esses dots. Isso aí. Não, olha, é muito pra cabeça de uma pessoa. Olha, cara, e os kitzinhos pro Dia dos Namorados, que tá chegando aí. Dá até pra comprar bandejinha. Dá, e a gente montar, botar uma voluspa. Bota um difusor, um coraçãozinho, um porta-velas, um passarinho. O que, que é isso? Guardanapo de papel? Isso são guardanapos de papel. Ai, até olha isso aqui, vocês têm. Charme. Olha que lindo, gente. Olha que amor, bem romântico. Esses assim, diferentes, não azul. Se encontram em qualquer lugar, né, André? Adorei esse azul e branco. Lindo. Eu acho tão chique. Tá fino esse aqui. É, é uma releitura. Lindo, lindo. É. Portugueses. Lindo esse aqui, viu? Vamos ver preços, eu adoro ver preços. O preço é R$39. Olha aqui, gente, que lindo. Preço ótimo. Tudo aqui, preço ótimo. É. Aqui, ó, aqui a gente tem que sempre mostrar. Sempre mostrar. Toda semana. É, porque as velinhas da Voluspa, né, são velas bem sofisticadas. E são, maravilhosas, né? Olha esse cheiro delicioso que agora só a Luxo vai sentir o cheiro e a fragrância. Tu viu que eu tentei abrir na outra matéria e não consegui? Mas eu amo. Não, o som tem noção. Que linda a lata, né? Depois tu pode fazer de porta-joias. Linda! Verdade, bijuterias, utensílios. Não, as coisas da Voluspa, elas dispensam. Olha esse rosa antigo, que lindo, cara. Um presente pro Dia dos Namorados. Não, lindíssimo. Um perfume. Dá? Cheiro maravilhoso. Cheiro de riqueza. Cheiro de riqueza, não é? Poder, glamour, mas tentação. Mas não é verdade. E tão bom a gente chegar em casa aqui, e ter um cheiro de riqueza. Deixa eu te mostrar. É. Ah, vamos pra coleçãozinho. A coleção do olha Marcos Vandrade. Olha como eles são fortes, gente. Olha que graça. E tem o rosê, tem branco, tem com brilho, azul, rosa. Não, e é uma peça bem legal e que serve bacana. Tanto pra homem quanto pra mulher. Né? Você sabe que ele expõe em museu, né? E as sim. Peças dele são muito grandes. Então as pessoas não podiam levar pra e casa. E ele fez as miniaturas. E ele lançou essas miniaturas. Elas são de pedra, gente. Bárbaras. Maravilhoso. E essas luminárias, dizer o quê? E as luminárias, olha que lindo. Olha que lindo isso aqui pra botar num lavabo, é, né? Olha que charme. E temos as lâmpadas diferentes. Que eu amo isso aqui. São filamentos. As lâmpadas de filamentos, exato. E elas são lindas, não é, André? Lindas, charmosas, bandejas. Muitas bandejas. Olha que graça. Não, olha que linda. Lindas.
Vamos passar pra cá. Faz tempo que a gente não vai falar de vamos cá. Vamos caminhar. Ó, gente, pra quem adora um dourado. Olha que lindo, acabou de chegar. Um gatinho de óculos, olha que charmoso. Gostou? Vem aqui na Loft, porque a Loft tem isso muito mais. Tá chegando muita coisa linda. A Loft que fica na Marilã, quase esquina com a 24 de outubro. Que essa loja aqui é apaixonante, gente. Semana que vem a gente volta. Isso aí.